Osmar é capturado por Baixinho e acaba acusado de assassinato. Enquanto isso, Violeta aceita casar com Armando para salvar o rapaz do sequestro. Quer saber tudo o que vai rolar em Volta por Cima? Então fica ligadinho aqui até o final, que o Notícias da TV te conta tudo o que vai acontecer nos capítulos de 7 a 12 de outubro da novela das 7 da Globo. No capítulo de segunda, 7, Osmar recebe o prêmio de Lindomar. Rochelle avisa que apresentará Chico para a família como seu namorado. Enquanto isso, João lamenta não ter visto Madalena na roda de samba. Edson readmite João na Aviação Formosa, e Neuza não gosta de saber que o filho voltou a trabalhar na Aviação Formosa. No finalzinho, Violeta implora pela vida de Osmar, e Cacá e Jô ameaçam Osmar. Já na terça, Osmar consegue se esconder de Cacá e Jô. Sidney estranha quando João diz que não quer ir à casa de Madalena. Mais tarde, Doralice fica intrigada com a mensagem que Tati recebe de Osmar. No finalzinho, Baixinho obriga Violeta a se casar com Armando para libertar Osmar. No capítulo de quarta, a mulher impõe uma condição para se casar com Armando. Osmar se desespera ao perceber o sacrifício feito por Violeta para ajudá-lo. Chico chega com Madalena em um bar, em frente ao restaurante em que marcou com Rochelle. No finalzinho, Osmar tenta impedir Baixinho de cair no poço do elevador. Na quinta, 10, Osmar não consegue segurar Baixinho. Então, Violeta queima seu contrato de casamento. Madalena estranha o comportamento de Osmar. Violeta descobre que Jô e Cacá mentiram sobre a morte de Baixinho. No final, Jô faz um retrato falado de Osmar na delegacia. No capítulo de sexta, Osmar avisa Doralice que sairá de casa. Armando se muda para a casa de Violeta, e a mulher se preocupa ao ver os capangas de Armando com sua mudança. Enquanto isso, Jô e Cacá têm uma ideia para expulsar Armando da casa de Violeta. Então, Jô inventa uma história para Armando sobre a morte de Baixinho. No final, Madalena descobre que Chico mentiu para ela, e tira satisfação com o rapaz. Para fechar a semana, no sábado, 12, Osmar termina com Violeta. Doralice é chamada para trabalhar no barracão de bate-bolas como costureira. Na sequência, Osmar é levado à delegacia. Doralice passa mal ao ver o irmão na TV acusado de assassinato. E, no finalzinho, Madalena vai à delegacia falar com Osmar. Quer saber mais sobre Família é Tudo? Então acompanhe o Notícias da TV em todas as redes sociais. Até o próximo resumo de novelas.